É, gente, retornamos aqui pela quarta vez aqui na Lenda do Bradador. Então eu já tava meio que dando o caso como encerrado, mas eu fiquei com a pulga atrás da orelha porque a Pandora descia correndo lá para baixo. Tipo, ela saía mais lá para baixo, gente. Eu fiquei, mas eu não investiguei, ainda tem mais local aqui pra gente investigar. Tá cheio de ferro aqui. Olha isso, gente! Opa! Gente batendo. Sinal muito bom aqui, gente. Quando dá esse sinal aqui, eu já fico animado. Gente, eu vou trazer. Vamos buscar a câmera aí. Pra vocês verem. Ó. Escutaram, gente? Mais um grito. Deixa eu levar a câmera lá perto. Gente, mais um grito. Olha aí no detalhe a árvore. Gente, não vamos enrolar muito, vamos armar esse tripé aqui e vamos ver o que tá dando sinal ali embaixo. Sinal aqui. Vocês viram o que é? O que é passar medo? Opa, opa, opa! Tá aparecendo algo lá, gente. Tá aparecendo algo aqui, ó. Eu vou deixar esse tripé aí agora. Gente, tá aparecendo. Ó. Tá vendo esse amarelinho aqui? Estão vendo? Apareceu alguma coisa aqui já. Ah, vou ter que se sujar agora, não vai ter o que fazer. Opa! Gente! Nossa, tem mais coisa, tem bastante coisa aqui pelo tipo. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aí para mais um vídeo inédito no canal aí, pessoal. Estão reconhecendo o local aqui? É, gente, retornamos aqui pela quarta vez aqui na Lenda do Bradador. Então esse local aqui é o local que a Pandorinha desceu lá de cima e começou a cavar aqui perto da árvore. E daí quando eu cheguei ela correu, saiu gritando lá para baixo. Então, gente, vocês que não assistiram os primeiros vídeos, já fizemos três vídeos aqui, três investigações muito cabulosas aqui nesse local, na Lenda do Bradador. Quem não assistiu os vídeos, assiste lá, pessoal, vou deixar no card aí em cima, os três vídeos aí, é bom vocês assistirem os primeiros, para vocês entenderem o que está acontecendo aqui. Geralmente, todo mundo conhece a Lenda do Bradador, que é uma pessoa que não foi muito boa em vida, faleceu, a terra não aceitou, nem o céu não aceitou. Então, ele ficou vagando aqui, e assombrando as pessoas, mas aqui nesse local, gente, a história diz que esse bradador, quando era vivo, em vida, ele enterrou tesouros aqui nesse local. E depois que ele faleceu, ele se transformou nesse bradador e ficou tipo de guardião, protegendo esses tesouros aqui, assombrando as pessoas. Então eu já tava meio que dando o caso como encerrado, mas eu fiquei com a pulga atrás da orelha, porque a Pandora descia correndo lá pra baixo. Tipo, ela saía mais lá pra baixo, gente. Eu fiquei, mas eu não investiguei, ainda tem mais local aqui pra gente investigar. Então, a gente retornou aqui. E a pedido de vocês, muita gente comentou no vídeo, volta lá, Thiago, que tem mais tesouro, tem tocão do lado ali que eu não investiguei ainda. Tem mais tocão lá pra baixo, todo mundo via no vídeo. Isso que é importante vocês comentarem no vídeo, pessoal. Sempre comente o que vocês estão vendo, o que você acha que é. Sempre fala aí, deixa nos comentários que ajuda muito a gente. Então, pessoal, sem mais enrolação aí, quem tá chegando no canal, me chamo Thiago Ribeiro. Esse é o canal Detectorismo Rio Azul Paraná. Se inscreve, deixa aquele like lá pra fortalecer a gente. Pessoal, eu vejo que muita gente assiste meus vídeos e não é inscrito. Não custa nada, você não vai gastar nada, é só clicar no botãozinho ali de se inscrever e ativar o sininho para todas as notificações e pronto. Sempre quando eu lançar um conteúdo novo, vocês vão estar recebendo em primeira mão, beleza, pessoal? Então, sem mais enrolação, nos desejem sorte, pessoal, que o local é cabuloso. Hoje eu não trouxe a Pandorinha, porque eu fiquei com muito dó dela. Hoje eu deixei ela em casa e não trouxe ela aqui, porque ela tava sendo atacada aqui, gente. Por mais que o bichinho avisa a gente, hoje eu resolvi de vir sozinho. O Jackson não pôde vir.
Porque, como vocês sabem, ele trabalha na cidade, muito raramente ele vem me ajudar, pessoal. Então, eu sou um detectorista sozinho, você que já gosta de reclamar, contrata um cameraman. Eu moro longe, no interior, não tenho vizinho perto, então um local muito longe, para vir uma pessoa de muito longe que gravar comigo não é fácil. Só o Jackson que vem de vez em quando aos fins de semana, beleza, pessoal? Então, sem mais enrolação aí, nos desejem sorte e partiu para a aventura. Então, pessoal, vamos pegar aqui da árvore, da última árvore que a gente encontrou o tesouro ali. E vamos indo para frente em direção a esse tocão aí, que a gente não investigou na vez passada aí, pessoal. Vamos dar a volta aí nele. Mas cuidado com cobra, gente. Sempre é importante a gente estar tomando cuidado com cobra. Opa, interferência da pá. Opa. Olha aí, pessoal. Por isso que é importante o comentário de vocês. No vídeo passado vocês pediram que tinha um tocão do lado e eu não investiguei. E ó, já tá dando sinal aqui, pessoal. Deixa eu trazer a câmera aqui perto. Eu já tô muito longe de vocês aí, pessoal. Nem sei se apareceu eu no vídeo lá. Acho que apareceu, mas bem no cantinho. Então, gente, tá dando sinal aqui no tronco, nesse tocão. Eu já dei a volta nele e agora tá dando sinal bem aqui, pessoal. Vamos ver do que se trata, hein? Gente, já quero pedir desculpa a vocês que eu fico muito nervoso aqui sozinho, porque é um local muito perigoso. A gente acaba se atrapalhando. É que a gente fica nervoso, gente, porque o local é muito, muito assombrado aí, pessoal. Então a gente consegue sentir energia do local aí. Nossa, terra aqui é bom, assim, em volta desses troncos, gente, que a terra é bem fofa. Eu adoro cavar em volta desses troncos podres. Opa! Você pegou alguma coisa aqui já. Porque a terra é bem soltinha. Olha aí, gente. Que estranho. O que é essa peça aí? Parece uma peça em bronze. Tá cheio de terra aqui. Oh. Olha isso, gente! Pessoal! Olha aí, gente! Não é nada aqui. Olha isso, gente! Gente, já de cara! Já de cara, gente! Quase caiu uma moedinha aqui, toma cuidado. Gente, parece moedas. Deixa eu virar a câmera aqui. Isso, virar aqui que vai pegar melhor. Gente, isso aqui parece moeda de ouro. Olha aí, gente. Mas tem um furinho. Parece um monte de medalha, gente. É, parece um monte de medalhinha. Uma grudada ali no fundo. Deixa eu descartar isso aqui do lado, deixar aqui. O importante é isso aqui, gente. Umas medalhas bem fininhas, gente, mas aparenta ser ouro, hein, gente. O que é esse desenho, hein, gente? Olha aí, vamos ver se consegue ver bem. Tem tipo umas cobrinhas, mas não é cobrinha, um S. Gente, quem entende aí o que pode ser essas moedas aí, da onde que é, que dinastia, de que país, comenta aí que é muito importante. Mas aparenta ser um monte de medalhinha. Nossa, uma diferente aqui. Olha, tem uns símbolos bem estranhos, gente. Mas aparenta ser um monte de medalha. Olha aqui, gente. Tem um negócio escrito. República França. Gente, é da França? Deixa eu tirar uma luva aqui para poder mostrar melhor aqui. Deixa eu ver se focaliza. Essa aqui parece que é República Francesa, gente. Alguma coisa assim. Não vai focalizar, gente, porque é complicado. Mas tá escrito República Francesa aqui nesse aqui, gente.
Caramba! E nas outras não tem nada escrito. Mas é tipo... Opa, caiu uma aqui. Toma cuidado. Fica nervoso, tremendo aí. Acontece isso. Mas olha aí, gente. Parece um monte de medalhas. Provavelmente isso aqui é ouro, gente. E dentro desse negocinho aqui, que eu nem sei o que é isso. Gente. Tava aqui, grudado com terra, assim. Não sei o que é. Vamos ver se tem mais coisa ali, gente. Deixa eu segurar bem que não tem perigo de perder. Passar o detector aqui. É, parou o sinal, gente. Ali em cima eu já passei, já hoje, não deu sinal. E aí em volta também já passei. Então, gente, primeiro achado do dia, sensacional aí, gente. Será que é mais um tesouro do predador? Comenta aí o que vocês acham. Bora pra próxima. A gente vai descendo lá pra baixo, no local que a pandorinha sempre corria lá, gente. Vamos descendo pra lá, hein. Bastante local pra gente investigar ainda. E o tempo parece que tá virando pra chuva aí, pessoal, então não vamos se demorar muito. E o local é perigoso, aí, como vocês viram nos outros vídeos. Pinheirão aí, gente. Opa. Diferença da pá. É, não tem nada aí. Vamos descendo lá pra baixo, pessoal. Ali parece um monte de galho de pinheiro. Caiu algum pinheiro com vendaval e alguma coisa assim. Opa! Gente, batendo sinal muito bom aqui, gente. Quando dá esse sinal aqui, eu já fico animado. Ou... é prato ouro aqui, gente. Agora já fiquei animado, hein, pessoal. Sinalzão top ali, hein. Vamos levar a câmera pra vocês. Tem um sinalzão top aqui, gente. Do lado do galho aqui do pinheiro. Vou arrumar a câmera aqui pra vocês. Aqui, ó, gente. Bem ali, deu um sinalzão ali. Vamos localizar de novo. Gente, eu confesso a vocês que eu tô morrendo de medo hoje, hein, pessoal. Hoje nem a pandorinha pra me avisar de qualquer coisa. Então vamos procurar ser rápido hoje. E saiu. Opa. Parou o sinal. Ó, tá pra cá. Opa, gente. Apareceu alguma coisa dourada aqui já. Caramba, gente. Olha isso. Pessoal, desculpa. Eu tô ficando... tipo, tá faltando ar. Tá muito estranho aqui, pessoal. Olha essa peça. Nossa, o brilho dessa peça, gente. O brilho. Gente, eu já tô desconfiando que parece aqueles faisqueiros antigos. Deve de ser. E pelo estado de conservação aqui, isso aqui é ouro, é banhado a ouro, gente. Quero ver abrir isso aqui agora. Nossa, tá emperrado, gente. Deixa eu pegar. Pegar a pá aqui. Acho que foi o choque, gente. Nossa. Olha isso. Gente, aqui é o antigo faisqueiro. Nossa. Isso aqui é metal nobre, gente. Metal nobríssimo. Pra estar nesse estado de conservação aqui. Ó, tem uma marca aqui. Zippo. Made in USA. Gente, dos Estados Unidos, cara.
Por isso que é uma peça nobre aqui, nesse estado aqui. Uma peça fabricada nos Estados Unidos. Olha a qualidade, gente. Imagina quanto tempo tá aqui embaixo da terra e ainda tá assim. É, olha aqui onde a gente dava a faísca aqui, gente. Esse aqui não roda nem a pau. Esse aqui deve ser metal, né? Então tá ferrujado. Mas, gente, confesso a vocês que adorei esse achado, hein? Vamos apurar aí que a gente vai ficar se alongando aí. E a gente tem que apurar, gente. E eu confesso a vocês que tô meio sem ar aqui. Não sei o que tá acontecendo, gente. Não tô cansado, não faz muito tempo que tô aqui, não caminhei muito. Esse local sufoca, gente. Não tem mais nada aí, não. Bora pra próxima. Tem um carreirinho aqui, gente. Por ali. Vamos descendo pra baixo. Preferência da pá. Opa. Mais um sinalzão aí, gente. Uma coisa aí. Raiz, hein? Ixi. Opa, já apareceu aqui, pessoal. Olha aí. Nossa, gente. Olha essa peça. Nossa, olha. Parece uma meia-lua. Opa, tá quebrada aqui no meio. Gente, isso aqui é ouro, isso aqui? Gente, se não for ouro, sempre, como eu digo, é banhado. Mas, deixa eu dar uma limpadinha aqui no canto, bem. Olha o brilho que já pegou. Nossa, gente. Olha atrás. Olha o brilho. Que peça sensacional, hein? Já vai ficando nos comentários o que vocês acham que é. Se era um colar. Não tem furinho aqui pra colocar nada aqui, tipo correntinho. Não tenho ideia, gente. Mas mais uma peça linda aí. Vamos ver se não tem mais nada aqui. Vamos guardando aqui. Por enquanto só peças pequenas. E vamos prosseguir, pessoal. Tem mais nada aí. Vamos tapar o buraco aqui. E vamos dar sequência. Nossa. Escutaram, pessoal? Ah, gente. De novo. Nossa, pessoal. Nossa, arrepiei tudo aqui agora. Lá pra baixo. Mais um grito, gente, ó. Gente, o predador continua aqui. Gente, vamos pegar coragem e vamos descendo pra baixo, que tá, o tempo tá virando pra chuva, tá escurecendo. Vamos pro lado desse grito aí. Gente, realmente parecia que vinha lá de baixo, ó. Tem uma árvore grande lá, vocês estão vendo no vídeo. Aparentou que vinha lá de baixo, gente. Nossa, já tô tudo arrepiado aí, gente. Opa! Gente, mais um sinal aí, gente. Deixa eu trazer a câmera.
Mais um sinal aí, pessoal. Ó, deu bem. E aqui embaixo. Bem ali, ó. Do lado desse pau caído, hein? Sei lá o que é isso. Está gravando, que a gente sozinho tem que ficar olhando no, na câmera, senão às vezes para de gravar, hein? Ai, uma raiz. Tipo um cipózão, gente. E agora? O que eu vou fazer? Mas... Vamos ver se saiu alguma coisa. Ó. Continua aqui, gente. Isso aqui tem uma coisa embaixo da. Ó, pessoal. Dá pra ver alguma coisa aqui. Embaixo da raiz aí, gente. Eu vou trazer a câmera perto pra vocês verem. Que se eu deixar a câmera longe, vocês não vão ver o que que é. Deixa eu ver se eu consigo deixar o tripé aqui. Deixa eu virar a câmera. Parou. Ó, gente, aqui embaixo. Ó, olha aí, ó. Estão vendo? Que isso? Nossa, ficou sinalzinho. Gente, o que é isso? Pessoal, olha, dourado. Nossa. Mas, realmente, não sei que peça é essa. Deixa eu levantar o tripé agora pra vocês. Realmente, eu não sei o que é isso, gente. Olha aí, um detalhe. Parece uma coroa de um rei aqui em cima. Não tenho a mínima ideia, gente. Deixa eu arrumar o tripé aqui. Não tenho a mínima ideia do que possa ser isso aí. Olha aí, gente. Gente, quem souber, deixa nos comentários. Deixa eu passar bem pertinho da câmera pra vocês verem. Interpretação minha, tem tipo uma caveira aqui no meio. Credo. Coisa feia. Olha aí. Um detalhe pra vocês. A parte de baixo. Credo, gente. Olha aí, deixa eu limpar aqui perto. Tem. Não tinha reparado nisso, olha que eu vi a peça aqui. Olha aí, gente, esses símbolos aí. Pessoal, não tenho a mínima ideia do que pode ser isso. Mas vamos dar sequência à investigação aí. Opa! Desculpa, pessoal, bati no tripé aqui. Mas é assim mesmo, sozinho. Deixa eu ver o que que é. Não tem mais nada aqui? É, não tem mais nada. Deixa eu fechar o buraco aqui, gente. E vamos... vamos dar sequência aí, pessoal. Gente, aqui pra baixo que eu escutei o grito. Eu já tô ficando tudo arrepiado, gente. Ó, gente, estão chegando perto da... da arvorezona aí. Caramba, essa é gigante, pessoal. Vou passar o detector em volta. Ó, gente, ó, dando sinal aqui em volta.
Aqui do lado da árvore. Gente, eu vou trazer. Vamos buscar a câmera aí. Pra vocês verem. Ó. Escutaram, gente? Mais um grito. Deixa eu levar a câmera lá perto. Gente, mais um grito. Olha aí no detalhe com a árvore. Olha o tamanho dessa árvore. Vai até lá os galhos dela. Ó. Mostrar aí no detalhe pra vocês. Tá dando sinal aí em volta. Olha o tamanho. Gente, não vamos enrolar muito, vamos armar esse tripé aqui e vamos ver o que tá dando sinal ali embaixo. Tá dando sinal ali. Deixa eu ajustar aqui. Deixa eu ir longe um pouquinho. Aqui, ó, gente. Bem ali tá dando sinal. Aí. Vamos ver o que que é, pessoal. Desculpa, eu tô nervoso. A gente fica... Vocês não têm noção o que que é tá aqui. O que que tá aqui sozinho. Queria ver qualquer um de vocês aí que me chama de cagão. Tivesse aqui no meu lugar pra vocês verem. Olha, deu sinal aqui. Vocês viram o que que é. O que que é passar medo. Apesar de eu ser cagão, ainda me considero um cagão corajoso, pessoal. Porque se eu fosse bem cagão mesmo, eu não vinha. Eu passo meus sustos, meus perrengues, mas eu volto de novo, eu venho. Então, é fácil pra chamar gente de cagão. Mas se eu fosse cagão mesmo de verdade, eu não retornava. O cagão não vai, o cagão tem muito medo. Aqui, ó. Nossa, gente, pegou raiz aí, quase complica o negócio. Nossa, muita raiz aí. Também o tamanho da árvore. Isso é que eu tenho como contornar. Vou tentar contornar essas raizão aí. Ixi. Olha aí, gente. Quantidade. Deixa eu raspar aqui pra vocês verem. Quantidade. De raiz, isso é que vocês estão vendo lá. A câmera tá meio longe. É, deixa eu ter um pouco. Virar um pouquinho a câmera para baixo ali. Mas já dá para vocês verem, ó. Tá brilhando as raízes, hein? Como que eu vou cavar ali? Se eu puxar a câmera aqui muito perto, vocês não vão ver. Vai ficar muito fechado. Sempre é bom vocês terem visão aqui do lado. Às vezes aparece alguma coisa no vídeo, a gente tá sozinho e não vê. E vocês veem e comentam pra gente. Por isso que eu gosto de deixar a câmera um pouquinho mais longe, ele pega aberto a visão pra vocês. Nossa, ó, mais uma aqui. Ó. Já pedra, raiz? Agora quero ver, minha pá é afiada. Vamos ver se ela corta essas raízes aí, mas é... É raiz de... Árvore de... Madeira de lei, né, gente? Vamos ver se consigo contornando. O moço tá cortando. Deixa eu passar o detector, hein? Tem que ir se localizando onde que tá o negócio. Ó. Realmente é no meio dessas duas raízes maiores. Vamos. Vamos ver se contorna o negócio aí.
meio das raízes. Nossa senhora. Opa. Opa, opa, opa. Opa, opa, opa. Tá aparecendo algo lá, gente. Tá aparecendo algo aqui, ó. Vou deixar esse tripé aí agora. Gente, tá aparecendo. Ó. Tá vendo essa amarelinha aqui? Estão vendo? Apareceu alguma coisa aqui já. Ah, vou ter que se sujar agora, não vai ter o que fazer. Opa! Gente! Nossa, tem mais coisa, tem bastante coisa aqui pelo tipo. Que isso, tá brilhando aí. Opa! Olha aí, gente. Mais um bracelete aí, pessoal. Lembrando que nos vídeos passados a gente encontrou bastante bracelete. Ó, douradão. Provavelmente mais um bracelete de ouro aí. Vamos deixando do lado aqui. Vamos ver que tem mais coisa aí. Tem mais coisa. Opa! Olha aí. Mais um. Nossa, esse é lindo. Olha isso aqui. Gente. Isso aqui parece uma prata com... tipo, uma pedra preciosa no meio. Nossa, nem sei decifrar o que é isso. Sei que... a única coisa que eu sei é que é lindo demais. Vamos apurar. Vamos deixando aqui do lado. Vamos ver que parece que tem mais coisa aí. Aqui do lado. Isso, raiz. Raiz pra variar. Agora tem que ir com cuidado. Pra não danificar. Ó, saiu mais alguma coisa. Pra não danificar as peças. O que é isso aí? Olha aí, pessoal. Ó, já tô vendo o que que é. Ó, mais uma taça igual aquelas. Nossa, gente. Olha aí. Gente, mais uma taça. Vamos ver se tem mais. Ih, parece que acabou. Não, não. Tem mais alguma coisa aqui. Ixi. Ó, gente, vai pra debaixo aqui. Vamos cavar. Igual um cachorrinho aí, gente. Que fúria, Lu. Ah, tem mais coisa aqui. Ah, tem mais uma aqui. Olha aí, gente. Ó. Ó, isso aqui parece que foi dado um banho de ouro, alguma coisa assim. Ó, mas é metal. Nobre, ó o barulho. Gente, parece uns cálices, né? Ó, um buracão, hein? E mais coisa aí, parece que. Ó. Gente, tô vendo mais coisa aí. Olha aí, gente. Ó. Parece um jarro. Alguma coisa dentro? Não tá aparecendo. Nossa, não tem nada dentro. Tem nada dentro, não. Mas olha só esse jarrinho em si, que coisa linda. Olha o sol saindo de novo, gente. Nossa, que beleza, gente, esse solzinho. Tava escuro, hein? Tem um solzinho pra iluminar a gente aqui. Veja, gente, o sol saindo, a hora que a gente encontrou o tesouro. Ó, tem mais coisa ali dentro. Tem mais coisa aí.
Opa! Saiu! Gente, é um tipo uma caixa. Olha isso, pessoal. Nem sei dizer o que é. Opa! Mais um bracelete. Deixando aqui. Que isso? Ó, tem coisa dentro aqui, pessoal. Que será que, hein? Como que abre isso? Nossa, o sol chegou pra iluminar, literalmente, né, pessoal? Ó, abriu. Nossa, pessoal! Olha isso! Olha isso, gente. Olha o brilho. Gente, isso aqui é ouro. Aqui é ouro puro, gente. Olha aí. Gente, que tesouro, gente. Vamos ver o que tem mais coisa aí dentro. Vamos ver, parece que tem mais coisa aí. Dentro dessa caixinha aí. Olha, gente. Parece um anjinho. Bem pesado. Deixa aqui. Cuidado. Ó, mais coisa aí. Uma correntinha. Olha isso. Parece um fecho de um cinto, alguma coisa. Tem uma marcação ali atrás. Nossa, que coisa linda, gente. Opa. Opa, opa, opa. Não tem mais nada. Mas o que tá na minha mão aqui dentro dessa caixinha, gente? Olha isso. Gente, é moeda de ouro antiga. Nossa, mãe. Olha aí, pessoal. Isso aqui é moeda de ouro antiga. Eu sei por experiência própria que eu já encontrei moedas parecidas com essa. Olha o peso. Pessoal. Olha o que a gente tá encontrando hoje aqui. Vamos ver se tem mais alguma coisa, hein? Adaptando aqui em cima. Ó. Parou o sinal. Gente, é só isso mesmo. Pessoal, eu vou dar uma investigada em volta desse tronco aqui. Porque quando a gente encontra bastante coisa assim, é sempre bom encerrar o vídeo porque acaba ficando perigoso, né? É, muitos de vocês comentam, vai embora, mostra na casa que é perigoso. E realmente é perigoso mesmo, gente. Vamos dar uma investigada em volta. Ó, esse tesouro aqui. Mas cuidado com cobra, gente, é muito perigoso, hein? Vou dar a volta pra lá. Cuidado aí, gente. Acho que não tem nada, não. Pessoal, vamos cortar o vídeo aí. E vamos encerrar aí, pessoal, que tá ficando perigoso. Deixa eu tapar o buraco aí. Tapar o buraco. E vamos mostrar essas peças lindas pra vocês. Escutaram? Escutaram, pessoal? Vamos apurar aí. Já voltamos, pessoal. Caramba. Mais um gritão aí. Então, gente, estamos encerrando nosso vídeo de hoje. E olha os achados de hoje. Gente do céu. Que tesouro magnífico que a gente acabou encontrando aqui na Lenda do Predador. Ele gritou de novo. Ele ainda está aqui.
mas resgatamos mais um tesouro. E agora, gente? Será que a gente libertou esse local de uma vez por todas? Depois desse tesouro? Sinceramente, não sei. Só sei que encontramos mais um belíssimo tesouro aí. Gente, não vai ter tipo como mostrar de um em um, é muita coisa. Eu vou aproximar a câmera aqui e vou mostrar para vocês um detalhe. Vou mostrar aqui de um em um os mais bonitos aqui que eu achei. Olha, gente, esse bracelete eu achei sensacional. Coisa mais linda do mundo. E olha isso aqui, gente. Moedas de ouro aqui e umas medalhas. Sensacional, gente. Coisa mais linda desse mundo, gente. Olha aqui, essas aqui também. Estavam dentro desse aqui, ó, gente. Olha isso. Isso aqui não é medalhinha. Opa, caiu uma. Tem que tomar cuidado com essas peças pequenas. Isso aqui não é ouro, gente. O que que é? Olha o brilho. É coisa magnífica demais, gente. Magnífica demais e mais da conta. Deixa eu aproximar a câmera aí pra vocês, gente. Pra vocês verem no detalhe todas as peças. Porque é muita coisa. Se eu for ficar aqui mostrando de um em um, eu vou ficar o dia todo aqui e vocês não vão ver tudo. Deixa eu passar pra cá. Tá pegando a minha sombra ali, gente, por causa do sol. Aí vai aparecer a câmera aqui na sombra, mas não dá nada. Olha isso, gente. A magnitude dessas peças aí. Comenta aí, pessoal, qual que você achou mais linda aí. Deixa nos comentários aí, pessoal. Qual que você achou mais bonita? Eu, sinceramente, achei isso aqui, ó. Olha aí. Olha o brilho. Isso aqui não é ouro, gente. Essas moedas aqui também. Moeda antiguíssima de ouro aí, gente. Aquelas cunhadas à mão, né? Olha isso aqui. O que que é isso, gente? As moedinhas. Os cálices aqui, as taças. Braceletes. A caixinha que tava dentro. Isso aqui muito estranho. Deixa nos comentários o que que pode ser. Essa meia lua aqui também. Coisa mais linda. Um faísqueiro lindo demais. Fabricado nos Estados Unidos aqui, gente. Olha ali atrás. Made in USA. Gente. Olha isso aqui. Eu tô besta aqui olhando essas peças. Gente. Tô maravilhado, gente. Eu tô... Sinceramente, tô maravilhado. Que passou até o medo aí, gente. O local extremamente assombrado. Mas pela beleza das peças aqui, passou até o medo. Gente, comentem se vocês querem que a gente retorne. O local é gigante aí. É muito grande. Vai se inscrevendo, deixa aquele like. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para todas as notificações. E quando a gente estiver lançando conteúdo novo, vocês vão estar recebendo em primeira mão aí, pessoal. Então, gente, sem mais enrolação, fiquem com este cenário aí, pessoal.